Olá pessoal, eu sou o Wellington Ribeiro, tudo bem? E agora eu vou estar respondendo duas perguntas sobre o MEI, sobre o microempreendedor individual, tá bom? E se porventura você também que está assistindo esse vídeo tem alguma dúvida sobre o MEI, sobre o microempreendedor, eu peço que você comente aqui no vídeo, faça um comentário sobre a sua dúvida, que eu vou estar fazendo o possível para estar respondendo todos os comentários e também para fazer um vídeo sobre a sua dúvida. E aí, a gente pode estar ajudando outras pessoas também. Talvez a sua dúvida possa ser a dúvida de mais pessoas, e assim a gente pode estar compartilhando e ajudando outras pessoas. É o seguinte: me foi perguntado se o MEI, o microempreendedor individual, ele pode prestar serviço para uma empresa que ele já trabalhou. E também se ele tem limite de compras, limite para comprar. Eu já falei que o MEI ele tem limite para faturar, certo? A gente sabe lá que limite anual é um limite de R$ 81.000. A gente já falou também em vídeos anteriores que se ultrapassar esse limite, tem as situações lá que o que ocorre, o que acontece se ultrapassar. Quem não viu esse vídeo, procure aqui no canal que vai estar bem explicadinho lá. Agora a gente vai falar sobre o limite de compra de mercadoria. Se você é MEI e está funcionando, tem faturamento, tem receita bruta, fique sabendo que você tem um limite de 80% da sua receita para comprar mercadoria ou material, assim, tá bom? O limite de compras de MEI é 80% do seu faturamento. E se ele pode prestar serviço? Pode. Não tem nada que impeça de prestar serviço ou fornecer material para a empresa que já trabalhou, não. Só que deve-se tomar o cuidado. Primeiramente, tem que ter um contrato de prestação de serviço. Nesse contrato tem que estar bem claro que não há pessoalidade, não há habitualidade e também não há subordinação. Tem que ter o prazo desse contrato, qual é o período de vigência, se tem período determinado ou indeterminado. Quando eu falo determinado, de repente você vai prestar um serviço que você vai demorar 2 meses, por exemplo, você vai colocar lá, ó, começa a partir da data tal, vou prestar o serviço, que termina no dia tal. Ou se for por um período indeterminado, você vai colocar o período nesse contrato indeterminado. E nunca, de hipótese alguma, você pode deixar de emitir nota fiscal para essa empresa. Ok? Você, como MEI, está obrigado a emitir nota fiscal para essa empresa que te contratou, ou para prestar um serviço, ou para fornecer a mercadoria. O contrato de prestação de serviço tem que estar assinado pela parte contratante, pela parte contratada, com as cláusulas obrigatórias, identificação da parte que contratou e contratado, identificação, documentação, identidade, CPF, estado civil, endereço. Também tem que ter lá o valor do serviço ou da mercadoria que vai ser vendida. Por exemplo, se você tem um contrato de prestação de serviço onde você vai cobrar R$ 5.000 mensais, isso vai ter que estar no seu contrato, tá bom? E todos esses recebimentos devem ser feitos com base em nota fiscal. Deixa bem claro, não pode haver pessoalidade, habitualidade e nem subordinação, tá bom? Espero ter ajudado, respondido quem me fez essa pergunta. Mais uma vez, se você também que está assistindo esse vídeo tem alguma dúvida sobre o MEI, sobre o microempreendedor individual, faça sua pergunta aqui no comentário. Eu vou fazer o possível para estar respondendo o seu comentário e também estar ajudando outras pessoas que também podem ter uma dúvida parecida com a sua, tá bom? Desde já, eu agradeço pela oportunidade de estar podendo passar esse conteúdo para vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo.